você que é muito mais F7 TV Play e Bet TV FC, uma saudação e um forte abraço. Uma excelente noite, satisfação em tê-los aqui. Vamos acompanhar junto com vocês, jogo atrasado pela segunda rodada da Taça Pernambuco. Eu sou Max e David, estarei com vocês na companhia para Aposta Ganha e Bet Sport. Para você que está ligadinho com a gente a partir de agora, desde já agradecemos demais a você pelo carinho da amizade e da sua audiência. Para você que está ligadinho com a gente a partir de agora na nossa transmissão. Sem perca de tempo, vamos escalar as duas equipes. Como joga Aposta Ganha e Bet Sport, Aposta Ganha, equipe mandante do jogo, joga em casa com 12 Léo, 6 Kiko, 8 Juan, 10 Lucas, 9 Rafinha, 18 o Luan, 13 para João Mariano. A Bet Sport joga com 98 Barata, 88 Eltinho, 7 Uel, 10 Chaveirinho, 30 Luan Mestre, 3 para Edu, 17 o Capitão Macaé. Apitam o jogo Ednilson Moura e Roberto Damásio. Apitam essa partida da noite de hoje. A bola vai rolar, você já vê. Macaé, capitão da equipe, novamente como titular nessa partida. Vamos para o início do jogo. Autoriza o árbitro da partida. Começa o jogo com chute para o gol. Saída, moda antiga, bola saindo pela linha de fundo. Fica a favor da equipe da Aposta Ganha. A bola está rolando para você. A bola acabou saindo. Quem também está controlando toda a parada hoje é o nosso amigo Mário. Mário está aqui, o Mário Elzio está aqui trabalhando nessa noite de hoje. Sai tocando Eltinho. Fez o lançamento para ataque. Fica a bola no capitão Kiko, inteirinho no seu vídeo. Sai agora dominada, aí você vê o detalhe. A tentativa do Lucas. A bola que saiu para a lateral. Chegamos ao primeiro minuto do jogo. Tentou fazer o desarme. Bola ainda na quadra defensiva com o Kiko. Bateu em cima de Luan Mestre. Tenta agora para Chaveirinho. Chegaram bem na cobertura. Léo já sai tocando. Você está acompanhando ao vivo Aposta Ganha e Bet Sport, transmissão exclusiva para você. Esse é o Edu. Sai a bola para a linha de lado, é lateral. Boa mestre. Falta em cima dele. É a primeira falta do jogo, falta cometida pela equipe da Aposta Ganha. O jogo vai tendo o seu reinício. O El, Luan Mestre, apertou a saída de bola. Barata. Macaé no ombro, girou. Olha o chute, Léo! Dele no campeonato. Aí já empataria com os artilheiros da competição. Que por incrível que pareça, são de duas equipes do Ipojuca. Ao longo da transmissão, a gente vai trazendo mais detalhes para você dessa luta pela artilharia. Boa jogada de novo no meio. Macaé fez o passe, Edu não conseguiu. A bola voltou, travou, ganhou de novo. Jogou no campo contrário, volta na quadra defensiva. No pé do Juan. Se organiza novamente na quadra defensiva. A equipe da Aposta Ganha dando um apoio lá na defensiva. O Rafinha tocando a bola para o Léo. Ainda Léo. Lançamento bom, matada no peito, forte do Rafinha. Luan Mestre de cabeça, volta a bola direto na linha divisória. Luan. Muito obrigado a você pela sua audiência, você ligadinho com a gente aqui nessa super transmissão. Aí você vai vendo no detalhe a tentativa do Lucas, voltando o jogo a Léo. Procura valorizar mais a posse de bola, a equipe da Aposta Ganha, sabe que o jogo é difícil.
A equipe da Aposta Ganha que tenta a sua segunda vitória. Vale a pena lembrar, como nós temos grupos formados por cinco times, o Aposta Ganha folgou na primeira rodada. Sua estreia definitivamente foi em sábado e venceu. Bola dominada novamente na quadra defensiva, aí está o goleiro Léo. Deu chute direto para o campo de ataque em absolutamente ninguém. A bola vai pela linha de fundo. Macaé. Chegou, tentou Luan Mestre. Falta nele. Roberto Damasio flagrará a falta em cima de Luan Mestre. Só na Bet Sport você se cadastra e recebe bônus de até R$300. Passe no meio, Macaé, tenta fazer o giro, Kiko desarma, ganha Luan Mestre, faz o giro bonito, tem chaveirinho para sair para o jogo, é com ele mesmo, no detalhe para você. Lá vem chegando de novo no campo, ataca, olha a chance agora para a equipe da Aposta Ganha, Luan Mestre fez o giro bonito, tirou dali, muito marcado Luan Mestre, consegue fazer o passe, a bola bate em João Mariano, ex-resenha, ex-esporte, João Mariano. Aí está ele novamente no detalhe. Léo. Troca de passes rápida. Acabou se perdendo pela linha de lado. Equipe da Aposta Ganha aqui. Procura realizar sempre treinos no final da tarde. Enfrentando a equipe da BetSport, que iniciou os treinos da semana nesta segunda-feira. Chegou, avançou na ala, fez o break para cima da marcação, tocou na quina da área, puxou para o meio. Macaé foi travado, vibra muito o Guan. Sai agora. Vem com ela. Léo. Luan apareceu, carrega Léo. Ninguém pressiona a saída da bola. Léo vai ganhando quadra. Faz o toque. Léo, que é um goleiro já conhecido por conta dessa situação, de sair bem com a bola com os pés, de saber armar um jogo. Ei, show de gol. Lançamento foi feito a meia altura. O passe foi beleza. Olha o toque de calcanhar, chegou na boca do gol! De novo, eu falei, o passe foi beleza, bonita infiltração, bola no meio, chute meio que de bico, mas a bola acabou entrando no chute do Lucas. Abre a contagem, Aposta Ganha, tá na frente. Aposta Ganha 1, Bet Sport 0. Luan Mestre vem chegando de novo na beirada da quadra, agora na boca do gol, acabou saindo a bola pela linha de fundo. Bola na quina da área, rolou no meio, o El tentava para Macaé, a bola acabou saindo pela linha de fundo. Tomou a bola, chaveirinho na rede pelo lado de fora. Do jeito que ele gosta, arrancar, emendar o chute. A bola fica para a equipe da Aposta Ganha. Jogando com tranquilidade, com calma, tá na frente. Luan Mestre, chegou, tocou, tá na boca do gol da Bet Sport! Eduardo Can...
Anguçu viva de novo, gol dele. Luan Mestre desarmou, rolou na quina da área. O El passa a bola, vence do goleiro Léo e Edu tá lá para conferir. Tudo igual, aposta ganha um, Bet Sport também um. E agora o Edu chega ao quarto gol dele no campeonato e empata com os artilheiros da competição. Temos três agora com quatro gols até o momento no campeonato. Sai tocando quadra defensiva. Aí você vê os membros da comissão técnica, Suami e Júnior Popó, jogadores que já jogaram juntos, sabem muito bem que é o jogo dentro da quadra, a disputa que é. Cobrança do lateral foi feita. Bola para Macaé, segue o jogo, eles dominam a bola, encara a marcação de João Mariano, teve desvio. O lateral foi marcado por Ednilson Moura para a equipe da Aposta Ganha. Lucas está aí para você, o autor do primeiro gol do jogo. Tentou devolução, não deu. E você pode se cadastrar na Bet Sport. Na Bet Sport você tem o melhor cassino do Brasil. E a bola vai sendo dominada por Luan Mestre. O El fez o passe. Bola volta, quadra defensiva, Eltinho. Tenta passar rápido o jogo, a bola não bate na malha superior, fica para aqui o da Aposta Ganha. Kiko. Chegou Luan. Partiu para cima do Macaé, o chute bate na marcação. Voltou, entrada dela, matou no peito, bateu. Barata, pegou e largou e a bola sai pela linha de fundo. Jogada perigosíssima. Levantamento foi feito. Primeiro pau da trave, tira a marcação. Afasta dali. João Maranhão. É daí! Mandou por cima, vai pra fora, vai pra fora. Bola pro time da Bet Sport. Mais uma vez eu repito, esse é um jogo atrasado da segunda rodada da Taça Pernambuco. Vem a equipe da Aposta Ganha, time da cidade de Toritama. Chegou, afasta a marcação da equipe da região agreste do estado de Pernambuco. Na sua quarta-feira à noite, conferindo as grandes emoções da Taça Pernambuco de Futebol 7. A bola sai novamente pela linha de fundo. Boa proteção do Kiko. Na tentativa da arrancada do El. Bola de novo no ataque, fez o bom domínio, olha o passe, chegou na quina da área, olha a chance! Não houve nada, segue o jogo! Olha o chute, barata, pegou! Você viu a tentativa do David? Viva de novo, vamos nós, confira aí. Tentativa do David, para você não ter dúvidas, ele passa do Eltinho, o Barata vem, fecha o ângulo, o El que trava com o David. Para que você não tenha dúvidas, e o Ednilson acompanhou o lance por completo. Entra o Gegel, no time da Bet Sport, entra o Gegel. 13 minutos. A bola vai passar por todo mundo. Léo. Boa jogada. Trabalhou de novo. O ataque está na mão do Barata. Até o fim,
Jagel fez o passe, entregou a barata. 14 minutos. Desde que é o primeiro tempo do jogo, tá tudo igual 1-1. E lembrando, persistindo o empate, nós temos churados para definir quem fica com 2 pontos e quem fica com 1. A bola volta de novo na quadra defensiva, tá aí no pé do fixo, é o Tinho passando para barata. Lançamento era para Luan Mestre, João Mariano ficou procurando onde estava a bola. Está aí, na sua imagem para você, você não perde um lance, a bola saiu pela linha de lado. Fez o passe novamente para Léo, que já entrega. Tenta arrancar, passadas largas de João Mariano. Boa jogada no meio, tá pintando a chance do segundo. Preferiu voltar à quadra defensiva. Aí tá no pé dele, João Mariano. Luan Mestre está perto dele na marcação. Ainda João Mariano. Léo. A bola chegou no campo de ataque. Fez o giro, chute! Bola sai pela linha de fundo. Teve desvio, vai ganhar a jogada no canto. Juan para a cobrança. São 15 minutos da primeira etapa, o levantamento foi feito direto na boca do gol. Ninguém conseguiu concluir, lá vem Altinho. Dispara de novo a equipe da Betsport, já passou para a divisória. Luan Mestre entregou, olha a bola, de novo na quina da área, tentou para Altinho, tira a marcação. Tem sobra, rebote e volta para a Betsport, volta para a quadra defensiva, apazigua tudo. De novo a equipe da Betsport. Flávio daqui a pouquinho no jogo. Ganha a bola de novo a equipe do Aposta Ganha com Lucas. Volta Kiko. E você se inscreva no canal no YouTube da Betsport, BetTV FC, com jogos ao vivo, podcasts, resenhas e muito mais. O Luquinha também está aguardando no momento que nós temos a parada técnica. O tempo técnico é solicitado agora nessa altura do jogo. 1-1 para cada partida. Momento de eu passar aqui na arquibancada virtual, a galera que vem falando conosco, o Alex Sandro tá ligadinho com a gente, Reinaldo Silva, Eunice Gomes, Leonardo Armaro, ou melhor dizendo, Leonardo Armando, que tá ligadinho com a gente, João Paulo também tá acompanhando a nossa transmissão, Edgar Caetano, grande Edgar, tá aqui acompanhando a nossa transmissão, forte abraço para você, meu querido. O Kaique Lopes nos acompanhando, Wesley Santos, Elkson Renan, toda essa galerinha ligadinha com a gente aqui na nossa transmissão na F7 TV Play e também na Bet TV FC, o Magoberto, o grande Magoberto, goleiro da equipe do Dragon Ball, que disputou o último campeonato pernambucano da terceira divisão. Minha esposa também, a Thay Cristina, está aqui acompanhando. Beijão para você. Toda essa galera tá ligadinha com a gente aqui na nossa transmissão. São 17 minutos. Você tá vendo aí a parada técnica do time da Bet Sport, que tem como destaque no seu elenco o Martins, que já passou no futebol de campo. No futebol de campo ele passou pelo Fluminense. Já no futsal passou por Flamengo e Bangu. Inclusive já teve convocação para a seleção brasileira. Aí você confere o outro lado. A equipe da Aposta Ganha. A nomenclatura completa é Aposta Ganha Esporte Clube. Teve o primeiro gol do jogo marcado pelo Lucas. E o Edu empatou a partida. Lucas Ronaldo torcendo pela equipe da Aposta Ganha, dizendo que fica na expectativa da vitória da equipe da Aposta Ganha. Recomeça a partida. Fez o giro. Não achou a brecha. A bola volta para aqui, o da Aposta Ganha. Tentava para Luquinha, a marcação chegou em cima dele, ganha a lateral. São 18 minutos. 18 minutos para você da primeira etapa. Agradecendo demais a você pela sua audiência. Bom lançamento do goleiro Léo. Bola na entrada da área. A arbitragem já paralisava o jogo. O jogo reinicia com bola para a equipe da Betsport. Barata.
Lembrando que estão fora do jogo na equipe da BetSport o Wembley, que está se tratando de lesão, o Chiclete também, e o Lipão, que sentiu um desconforto muscular, também está fora da partida de hoje. E tem um detalhe, viu? Estes que eu falei ainda são dúvidas para a Nordeste Cup. Semana que vem, lá em Teresina, que você, claro, também vai acompanhar conosco. Gegel, inteirinho no seu vídeo. Bom passe para a área na mão do goleiro Léo. Dezenove minutos e meio, você confere no ponto alto da imagem. 1-1. Jogo empatado. Léo lançou direto para ataque. Conseguiu, chegou no fundo, olha a chance, dividiu. A bola acabou saindo pela linha de fundo, foi feita a jogada no canto. Vamos chegando aos 20 minutos desse primeiro tempo. Aí está João Mariano. Boa jogada, olha a chance do chute! Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vem aí Michel Platini, você viu na imagem. Michel Platini é novidade no time da BetSport, ainda neste primeiro tempo. E volta também na equipe da Aposta Ganha o Luan. O El tentou no meio. Não houve nada, Gegel. Segue o jogo. Tenta achar o passe Edu. Achou para Chaveninho, escapando o domínio dele. Kiko tirou, voltou para o El. Aí está ele. Tenta passar pela marcação, não consegue. Volta para a quadra defensiva e começa tudo outra vez. Chaveirinho. O El. Pode passar no corredor. Luquinha fica com a bola. Faz o passe. Saiu o Juan para a entrada do Luan. O El. Boa jogada de novo. O El. Fintou. Olha a chance do terceiro. Bate em cima da marcação. Ganha a jogada no canto. Eltinho. Gegel chegou, fintou, fez o giro, volta para a quadra defensiva. Temperatura agradável aqui em Toritama, 22 graus. Olha, e olha que durante o dia fez 32, sensação térmica de 36 durante o dia aqui em Toritama. Lá vai a cobrança do lateral. Gegel. Barata. Boa jogada no meio, arrancada do Flávio. Tocou, Chaveirinho devolveu, bateu lá! Impede o meu duelo! E o Flávio também chega ao seu quarto gol e empata também na artilharia. Agora são quatro jogadores com quatro gols. Olha só a saída errada, mesmo assim conseguiu corrigir. Eltinho. Bola ficando na quadra defensiva. Olha a chance, Chaveirinho bateu cruzado, afasta a marcação da equipe da Aposta Ganha. Aposta Ganha, campeão da Taça Pernambuco em 2018 e atual vice-campeão do Desafio Brasil Futset, perdendo justamente para a BetSport aqui em Toritama. A BetSport, se a gente for colocar no lado estatístico, estatisticamente falando, a BetSport nunca perdeu em Toritama. Claro que existe o lado do Churaldo com critério de desempate. David bateu e o gol! Gol! Do Aposta Ganha! Viva!
marca o gol de número 65 da sua carreira. Batendo a bola no cantinho, empata o jogo. 2 para a aposta ganha, 2 também para a Bet Sport. Chaveirinho. Olha a bola de novo no ataque, tem a chance agora para mais um. Escorou, fica na marcação, arranca com ela, passadas largas de Altinho, que é desarmado. Apita o árbitro, é final do primeiro tempo. 2 para a aposta ganha, Lucas e David. 2 também para a Bet Sport, Edu e Flávio marcaram os gols da partida. Vamos fazer o seguinte, rápida parada e daqui a pouco a gente volta com muito mais informação e emoção para você. Fique ligado, por enquanto, Churaltos para definir o critério de desempate. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Muito bem, amigos do Brasil, estamos de volta. Intervalo de jogo ainda. Daqui a pouquinho nós vamos ter início do segundo tempo. Para você, o jogo está empatado em 2-2. Aproveitar para falar aqui com a galera na arquibancada virtual. A galera que está nos acompanhando. O MX está ligado com a gente. O Gui está nos acompanhando. Paulo Amâncio, Antônio Cássio, Jonathan Assis, Tauane Barros, Cadu Queiroz, Alisson Bernardo. Está nos acompanhando Luan Silva, Mônica Andrade, Antônio Cássio, a Manuzinha dizendo aqui boa noite ao melhor narrador de futsal, bela transmissão, Igaraci ligada, valeu! Muito obrigado pela audiência. Célia Maria, a família do Rafim Maceió, curtindo a nossa transmissão. Tiago Carvalho, a Maria Cristina, forte abraço para toda essa galera que está aqui conectada aqui na nossa transmissão. Gente, é bom a gente lembrar também de um detalhe. A equipe da Aposta Ganha, que empatou o jogo no final do primeiro tempo, ela vem de uma vitória contra a PS. O jogo foi pelo placar de 5-3 do último sábado, jogo que fez a sua estreia na competição. A Bet Sport, ela vem de vitória, você está vendo aí no cantinho da imagem, a última palavra de fé, de otimismo e encorajamento da Bet Sport antes do início do segundo tempo. Ela que vem de vitória contra o Acesso Wi-Fi de Lagoa de Itaenga, que você acompanhou também junto conosco no final de semana. Vamos para o início do segundo tempo de jogo.
E a gente agradece demais a você pela sua companhia, pela sua audiência. Você que está ligadinho conosco. Vai começar para você a segunda etapa. O segundo tempo em evidência. Os últimos 25 minutos deste jogo para você que está ligado conosco. 2x2, tivemos apenas duas faltas nesse primeiro tempo. Duas faltas coletivas somente no primeiro tempo. Vai dar a saída agora para a segunda etapa, a equipe da Aposta ganha. Você já vê na imagem. O camisa número 9, Rafinha. Vai autorizar o árbitro. Autoriza! Começa o segundo tempo. Também saindo a moda antiga. Do mesmo jeito que aconteceram no primeiro tempo. Bola rolando novamente para a Aposta Ganha e Bet Sport. Jogo atrasado da segunda rodada do Campeonato Pernambucano. Você confere ao vivo conosco. A bola bate na malha superior. Caracteriza-se saída de jogo em lateral a favor da equipe da Aposta Ganha. Lucas. Tentou, girou, bateu pro gol. Barata pegou, largou e pegou de novo. Boa bola jogada no meio. Tentou Flávio. Bola sai pela linha de fundo na tentativa do Flávio. Léo procura opção. Joga lá na frente. Desafoga Eltinho, também não quer saber de brincadeira. Chegamos ao primeiro minuto do segundo tempo. Por enquanto, estamos indo para o shootouts. A matada no peito, botou no tecido, deu trato, usa a bola, mas a bola volta para a equipe da Bet Sport. Gegel quase foi tomado, pega barata. Chaveirinho. Grande passe, hein? Flávio tentou o domínio, não conseguiu, a bola bate em cima do marcador. Você viu ali, Zé Walisson. Barata. Marcação vai apertando para cima dele, que era o João Mariano. Eltinho se aventurou no ataque, chegou. A marcação do Rafinha para cima dele, a bola sai para a lateral, mas é a favor da Aposta Ganha, fica na bronca. Deu chutão ali o Léo, porque senão Michel Platini já estava dentro da área. Vem bola a favor da equipe da Bet Sport em lateral. Michel Platini. Roda, toca a barata. Lança para o ataque. Flávio, a bola passou por ele. Pega bem o Léo. Dois excelentes goleiros também. Barata e Léo. Olha a bola, passou pelo meio. Lá vem Gegel. Desviou. Léo de novo atento. Ainda Léo. Para absolutamente ninguém fica fácil para Barata. Gegel. Girou. Perdeu. Ganhou. Tocou lá para frente. Marcação ganha com Flávio. Olha o passe. A inversão de jogo. Funcionou. Gegel inteiro no seu vídeo. Bateu cruzado. Gol! Da Bet Sport! De novo ele, Flávio! Viva de novo! Ele desempata a partida. O momento exato que a bola chega no pé do Gegel. Ele bate cruzado. Flávio fecha no ângulo e ganha para cima do goleiro Léo. Torna-se o artilheiro do campeonato, Flávio. 5 gols! Agora Bet Sport 3. Aposta ganha 2. Desempata a parada de novo. Nessa partida equilibradíssima. Olha a Aposta Ganha, a bola sai pela linha de fundo. Teve desvio. Jogada no canto. Levantou.
tirou parcialmente de cabeça. Olha o contragolpe, o passe do Chaveirinho foi bom, chegou no fundo, perdeu espaço, rolou atrás, bateu em cima do marcador. Ganha a lateral. Eltinho. Já vamos chegando aos 4 minutos, passe curto. Carregou Eltinho. Tentava o El, ganhou Juan, passa para Luan. Olha a chance do chute de fora! Quase que marca um golaço! Chutaço do Lucas, que já marcou um no jogo de hoje. Lateral. E você, meu amigo, minha amiga que está acompanhando, olha o chute para Flávio! Da Bet Sport, é o terceiro de Flávio no jogo. Viva de novo, no replay pra você, o passe, bola pra Léo, Léo bate em cima do Flávio, Flávio toma e ganha e bate pro fundo do gol. 4 pra Bet Sport, 2 pro time do Aposta Ganha, e o David tá esperando pra entrar na partida. E na Bet Sport você se cadastra e recebe bônus de até R$300. O jogo tá parado. A equipe do Aposta Ganha, que na última semana foi apresentado o atleta Luan Henrique, um pedido da torcida, inclusive o atleta muito aguardado na equipe da Aposta Ganha. Esse que é o segundo confronto entre as equipes nesta temporada. Primeiro confronto, obviamente, desafio Brasil Futset, a decisão 5-2, a vitória da BetSport. E aqui, por enquanto, está 4-2, mas ainda tem muito jogo. Olha o tempo na parte superior do vídeo. 6,5 ainda, 6,5. Tem muito jogo pela frente. Bola dominada para a equipe da Aposta Ganha, fez o passe de novo no ataque, tentou devolver de primeira, marcação se antecipou para tirar a bola dali, Michel Platini pede calma, acha o passe, Martins, aí está ele, quem está aguardando para estrear o Choco, Choco que estava na equipe do Bangu, atleta também com passagem pela equipe do Flamengo, está aguardando a possibilidade de fazer a sua estreia, foi anunciado ontem oficialmente pela equipe da BetSport e está aguardando a possibilidade de estrear. Barata. O Flávio agora se torna o artilheiro do campeonato com 5 gols. Antes, os artilheiros do campeonato eram Livison, dos Meninos da Vila, equipe de Ipojuca, e o Pedro, do Cruzeiro de Ipojuca, com 4 gols. O Edu também chega ao quarto gol e empata com eles na artilharia. Com 3 gols, tem Chaveirinho e Macaé. Além de Jadson, do show de gol. Sinho tá aguardando para entrar. Olha a bola jogada novamente agora para Lucas. Volta para a quadra defensiva. São 8 do segundo tempo. Jogada foi boa, mas para o time da Bet Sport. Michel Platini, inteirinho no seu vídeo. Que passe. Flávio, Chaveirinho, Martins, limpou para o meio, bateu, espalma, Léo! Defesa espetacular! Cobrança do lateral, bola no meio, Uel! Fica a bola para o time da Aposta Ganha. Chegando aos 9 minutos do segundo tempo desse jogo.
ao vivo para você aqui direto da Arena Che Clube, em Toritama, no Agreste Pernambucano. Bet Sport com essa vitória vai massificando a liderança do Grupo B. Bola dominada, ficou novamente agora na quadra defensiva para o time da Aposta Ganha. Começa tudo de novo lá na frente, acabou se desequilibrando o atleta da Aposta Ganha, mas já se levantou. Lucas, arrancou Lucas! Tivemos apenas uma parada técnica na partida até então. E o Martins está com a bola. Tentou colocar entre as pernas ali. O Flávio conseguiu, mas não conseguiu dominar. A bola fica para o time da Aposta Ganha. Começa tudo outra vez. Lançamento do Léo. Lá no fundo, escorou de cabeça. Olha a chance! Tentativa do Juan. O Lucas acabou saindo do jogo nesse exato momento. Gegel, liberdade no ataque. O Flávio disputava e tira de novo o goleirão. A equipe da Aposta Ganha que vem de vitória contra a PS pelo placar de 5-3. Jogo que aconteceu na Arena Sendesul. No bairro de Boa Viagem, zona sul da cidade do Recife, tentava puxar da Flávio, consegue inverter o jogo, ao El. O El jogou lá na frente, na quina da área, fica a bola para a marcação da equipe da Aposta Ganha na defesa. E agora, Juan. A bola acaba saindo pela linha de lado. Big Big também vai entrar. Então, mais uma vez, eu repito para você, a artilharia do campeonato nesse exato momento fica com o Flávio com 5 gols, Livson, Pedro, o Edu com 4 gols, Chaveirinho e Macaé com 3, Jadson também do show de gol tem 3. Aí Luanzinho para você, camisa 20, tocando a bola, sai de novo na defensiva, a equipe do Aposta Ganha. Vai vencer na BetSport e na BetSport você tem o melhor cassino do Brasil. Hugo também aguardando para entrar. Continua segurando. Chegou na quina da área, Michel Platini, volta a bola para a equipe do Tricolor da Banca. Martins aponta, avisa a cena. Chegou no ataque. Afasta a marcação. Apazigua na defensiva. Sai o Chaveirinho, entra o Big Big. Michel. Michel. O Luanzinho ficou caído. Voltou para Martins. O El. Passe curto era para Flávio. A bola sobra para a equipe da Aposta Ganha. Vem descendo no ataque. David. Volta para a quadra defensiva. Sai o Flávio para a entrada do Hugo. Luanzinho no detalhe para você. Lançou para ataque. Fica na defesa para o time da BetSport aí, Big Big. Martins. Vai encarando a marcação. Volta para a quadra defensiva. Vai dando tratos à bola o time da BetSport a essa altura. Quando estamos na metade deste segundo tempo. Hugo dividiu. Mesmo assim vem chegando o El. Olha a chance. Passa por cima. Vai para fora. Nova investida do Aposta Ganha. Girou, rolou bonito, o El por baixo, tirou passalmente, a bola voltou, driblou barata, vai tentar bater no gol para tocar pro Luanzinho, bate em cima de Big Big, voltou, passa cruzado pela boca do gol, ninguém coloca para dentro. Impressionante a possibilidade que foi desperdiçada pela equipe da Aposta Ganha. Aí você vai vendo o atendimento ao jogador da equipe da BetSport. O jogo está paralisado a esta altura.
E aí você vai vendo no canto da imagem o trabalho de calistenia do 5, está esperando para entrar, está aguardando a oportunidade, está aguardando os momentos que se seguem. Um show de imagens para você ligadinho com a gente nesta baita transmissão. A Taça Pernambuco que só volta agora no dia 6 de maio. E agora com a bênção de Fabiano Choquito, o Sinho entra no jogo. Levantamento foi feito direto na boca do gol. Um sorteio feito na primeira, tentou, a puxeta furou. Furou a bicicleta. Passe do Hugo, curto, dominou, Gegel, marcação, canto de braço, vale dois para cima dele, tenta passar, caiu, não houve nada. Ganha a bola, aposta, ganha. Tem que fechar o ângulo, chegou para bater pro gol. Ele tentou entrar na área. Para tentar a finalização. Vamos chegando já aos 15 minutos. Boa jogada, passou para a divisória, o lançamento foi feito, ganha Martins, escora de cabeça. Hugo bota no terreno e dá tratos a bola novamente. São 15 minutos, Sinho tocando na bola. Aí está ele. Próximo jogo da equipe da Aposta Ganha vai ser justamente contra a equipe do Acesso Wi-Fi. Dia 6 de maio, 8:30 da noite. É mais um jogo dentro de casa. Lançamento, cabeceou! Gol! Do Aposta Ganha! Victor Rafael, viva de novo! Para diminuir e colocar fogo no jogo novamente. Lançamento. Olha aí. Barata vem. Dá o soco. A bola vem chegando. Ele complementa. Mergulha para a cabeça. E a bola morre no fundo da rede. Coloca nova vida na partida. 4 para a BetSport. 3 para a Aposta Ganha. O gol de número 3 para o camisa número 3. Bola fica para Barata. Chegou a chance do empate, o passe que foi errado. Chegou Michel Platini, fez a finta, tira a marcação, vem Hugo. Não houve nada, segue o jogo, tenta o domínio da Tratos Abalacinho. Quase que perde, a bola não sai para a linha de lado, Martins. Devolveu, jogo segue. Por baixo, falta para a Aposta Ganha. Falta cometida pelo Sinho. Fica na bronca o jogador da Aposta Ganha para cima de Roberto Damásio. Time da BetSport que tem o melhor ataque da competição. Com os 4 dessa partida, chegaram a 23. 23 gols em 3 jogos nesta Taça Pernambuco. Você não está vendo na imagem, mas o Barata ele está sentindo. Você está vendo o posicionamento do Luan para a cobrança da falta. Chaveirinho e Eltinho aguardando para entrar no jogo. Aí você está vendo, num plano maior, o Eltinho já aguardando para entrar na partida e o atendimento que vai sendo feito a Barata. Você já vai vendo na imagem a saída do Michel, aí está num plano maior para você conferir. Novamente, o atendimento a Barata. Entra o Chaveirinho no lugar do Michel. Vai ser autorizada a cobrança da falta após o atendimento. Já vai colocando novamente as luvas, você vai vendo no detalhe. Barata colocando as luvas para que possamos ter o reinício da partida. 2 na barreira. Gegel e Hugo estão na barreira. Autorizada a cobrança, Lucas! E você se inscreva no canal no YouTube da BetTV FC, com jogos ao vivo, podcasts, resenhas e muito mais.
Você está acompanhando ao vivo com a gente também na F7 TV Play. Essa super partida. Olha o toque rápido. Chega a marcação para cima para tirar dali o Gegel. Já disparou. Tenta devolução. Não conseguiu. Fica para o time da Posta Ganha. Sai para novo contra-golpe aos 19 minutos do segundo tempo para tentar empatar o jogo. Carimba para cima de Hugo. A bola sai pela linha de lado. O jogo vai crescendo em emoção. Falta em cima do David. Falta perigosa a favor da Posta Ganha. Aí você está ouvindo o Júnior Popó falando, não pode perder a oportunidade. É a chance que tem para poder empatar o jogo. Lá vem cobrança da falta. A barreira que era de dois na última falta, agora é de três para essa cobrança. Lucas de novo, carimba a marcação do Cinho, que dispara, tenta chegar, mas a bola fica fácil para o Léo. 20 minutos do segundo tempo. O time da Posta Ganha que continua na vice-liderança do seu grupo. Olha a chance, o chute! Gol! Do empate! 'Viva de novo! Gol de Zé Alisson! Você está vendo o lance do terceiro gol, que diminuiu. Aí, você vai conferir agora o gol do empate, a comemoração de Zé Alisson. Deixa tudo igual. 4 para a Posta Ganha, 4 para a Bet Esporte. Tá aí para você conferir o chute de Zé Alisson e a bola que bate dos dedos do Barata e não impede a velocidade do chute. 4-4, tem tempo técnico. Abraçando aqui Cássio Camargo, o Rodrigo Manguinho nos acompanhando. Aí você vai vendo a parada da equipe do Aposta Ganha, à esquerda do vídeo. E do lado direito, a equipe da BetSport. Roberta Laurentino também nos acompanhando. O Felipe, direto de Salvador. Torcendo pela BetSport, também torcendo pelo Choquito. Lucas Ronaldo nos acompanhando. Rafael Silva, toda essa galera que está curtindo a nossa transmissão. E você não pode perder, tá chegando a hora, vem aí a Nordeste Cup, que vai acontecer em Teresina, no Piauí. O feriado da Semana do Trabalhador, de 29 de abril a 1º de maio. E você, claro, vai acompanhar tudo isso aqui na F7 TV Play. E o jogo vai ter o seu início. Estamos indo para o Shootouts. Olha a Posta Ganha chegando, boa chance na cara do gol, sai o goleiro Barata, fez o bom escapato, ou melhor dizendo, o bom espacato para tirar a bola dali. Martins sofreu na marcação, o jogo segue, afasta, manda a bola para o alto, é bola para o time da Posta Ganha. Bola sai pela linha de fundo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Bola para o time da Posta Ganha. Luanzinho, Martins bateu em cima de Luanzinho, vai sair pela linha de fundo. Bola a favor da BetSport. Ainda Barata. Gegel pressionado. Encontrou Martins.
Marcação da equipe da Posta Ganha muito forte. O lançamento, a bala sai pela linha de fundo também com muita força. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Gegel. Falta em cima do Flávio. Mais 4, hein? Ou melhor dizendo, mais 3. Mais 3, o jogo vai até 28. Já vamos chegando aos 25. Luan Mestre. Passa novamente no fundo, boa jogada para cima do Flávio. A marcação dobrou, encontrou o passe na querida área, tentou tomar, não conseguiu. Fica no pé do Victor Rafael, que já passa a bola para frente. Rafinha tentava no ataque. Eltinho bateu em cima do Flávio, Luan Mestre. 25-25. A equipe do Aposta Ganha, que com esses 4 tem 9 gols no campeonato e com os 4 que sofreu tem 7. Mantém o saldo de 2. Vale lembrar que como os grupos são feitos por 5 equipes, o Aposta Ganha folgou na primeira rodada. Esta é a sua segunda partida no campeonato. Tentou Gegel, a bola não saiu. Tentou passar pelo Luanzinho, saiu agora de fato. A equipe da BetSport, que é uma das melhores defesas da competição, que tem apenas 5 gols tomados. E pode tomar mais um! Gol! Do Aposta Ganha! Rafinha! Viva de novo, o gol que desempata a partida, virou, o passe para ele, essencial, ele viu o goleiro Barata saindo e colocou a bola no cantinho, marca um gol com muita categoria, Rafinha, 5 para a Aposta Ganha, 4 para a BetSport, e vem a Aposta Ganha de novo, futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vamos chegando ao último minuto. Falta em cima do Gegel. Amarelo para Luanzinho. E agora é o momento crítico do jogo. Agora é o momento crítico da partida. Léo cai. Tempo técnico. O jogo vai até 29. O jogo vai até 29 com isso. Mais uma parada técnica. E lembrando a você que vem aí a Nordeste Cup. A cidade de Teresina vai receber a competição mais importante da região nordeste do país. Presenças confirmadas de Resenha, BetSport, Vitória, Segue Bem, União Crato e muitos outros. Vai acontecer agora no feriadão. De 29 de abril a 1º de maio, você também vai acompanhar tudo isso junto conosco. Transmissão exclusiva para você da F7 TV Play durante toda a competição. Faltam 10 dias para o início da Nordeste Cup. 28 minutos, você está vendo a parada técnica da equipe do Aposta Ganha. Abraçando Igor Abrantes, Victor Barbosa, Rafael Silva, que também nos acompanha. Mais galera também ligada com a gente. Grazi Rodrigues, Natan Santos. O Azulim também está nos acompanhando, parabenizando o Nilson. Antônio Cássio, José Neto. Toda essa galera está nos acompanhando. Tem falta para a BetSport, você já vê. Gegel posicionado.
A Bet Sport, no momento, está sofrendo a sua primeira derrota em solo pernambucano. Gegel, 4 na barreira, tirou 1. Ficaram 3. Vai ser autorizada a cobrança. Gegel, partiu Luan Mestre, deixou para Gegel. Olha o chute! Gegel, o gol do Matutinho. Gegel bateu a bola no lado da barreira, chute colocado pro fundo do gol, empata o jogo na Bacia das Almas. 5 pra Aposta Ganha, 5 também pra Bet Sport. Vai acabar o jogo, vamos chegar aos 30. Vamos pro churaltes. Não houve falta, seguiu, Barata pegou e termina o jogo. Final de partida, 5 para a Aposta Ganha, 5 para a Bet Sport. Que jogo, tem churaltes para você, fica ligado aí porque o jogo ainda não acabou. Vamos para o shootout como critério do desempate. Vamos saber agora quem fica com 2 pontos e quem fica com 1 ponto. E é bom lembrar de um detalhe aí na equipe da Bet Sport. Por quê? Nós já tivemos uma disputa de shootout nessa temporada com a equipe da Bet Sport e acabou perdendo no shootout para a equipe da PS. Mas num jogo que a Bet Sport já estava classificada para a fase de mata-mata do Desafio Brasil Futset. E faturou 1 ponto. A gente não pode dizer, estatisticamente falando, é uma derrota. Vai ser contabilizado como empate. Mas aqui é um critério de desempate para sabermos quem fica com 2 pontos e quem fica com 1 ponto na classificação do campeonato. Então, se a Bet Sport faturar 2 pontos, nessa altura do campeonato, vai seguir na liderança do grupo, porque tem 6 pontos. Caso faça 2 pontos, fica com 8. Caso faça 1 ponto e perca no critério de desempate, terá 7 pontos e permanecerá na liderança do grupo. Chaveirinho vai para bater o primeiro shootout. Disputa de shootout. Chaveirinho. Autorizada a cobrança, Léo partiu, driblou! Vai ter que voltar a cobrança. Vai ter que voltar a cobrança. E quem está esperando ali para defender o gol da Bet Sport é o Braulio. Braulio é que vai para o gol no shootout. Entra o camisa 1 na equipe do Aposta Ganha. Troca de goleiro. Chaveirinho tem o penal ao seu favor com isso, por conta da infração cometida pelo Léo. Vai ser autorizado o Chaveirinho. Atenção. Partiu. Atirou pra fora! Perde o pênalti, Chaveirinho! Acontece o mesmo episódio, viva de novo! Acontece o mesmo episódio
da decisão da Taça Governador lá em Maceió. Acaba perdendo a penalidade, Chaveirinho. Aposta ganha para a batida. Vai ser autorizado. Autorizada a cobrança. João Mariano Braulio! Defende a fera Braulio! Ninguém converte nada. Nem shootout e nem pênalti. Viva de novo a defesa de Braulio de Noronha de Moraes, a fera. Manda a bola pela linha de fundo. Luan Mestre vai bater na Bet Sport. Autorizado. Luan Mestre pra fora! Luan Mestre também perde. Tirou demais do goleiro. Viva de novo. Lucas. Proposta ganha. Contra Braulio. Gol! Do Aposta ganha! Lucas faz o gol do critério de desempate. No shootout vence por 1-0. Você está vendo a batida do Luan Mestre. Agora sim você vai ver a batida do Lucas. Ele que converte o único shootout da partida e que sai como triunfante neste jogo. Aí você está vendo, ganha para cima do goleiro Braulio. Vence por 1-0. Final de partida, final de jogo. Aposta ganha, fica com 2 pontos. Vai a 5 na tábua de classificação do campeonato. A BetSport fica com 1 ponto. Vai a 6, ou melhor dizendo, vai a 7. Porque já tinha 6, venceu 2 jogos. Estatisticamente mantém o tabu de não perder um jogo em Toritama. Mais uma vez a gente repete. O shootout ele é usado como critério de desempate. Estatisticamente falando, continua a BetSport invicta em Toritama e também em solo pernambucano. Apenas perdeu fora do solo pernambucano. Portanto, final de partida. Vamos aproveitar para repassar os gols do jogo. Daqui a pouquinho eu vou lá no campo para entrevistar os jogadores. Enquanto isso, você vai revendo os gols da partida. Bem, então você acabou de rever os gols da partida, jogo movimentadíssimo, 5-5, o shootout acabou no critério de desempate, a equipe do Aposta Ganha saindo como triunfante na partida. Estou aqui com o Flávio que agora se torna o artilheiro da competição, tem 5 gols, Flávio, que falar dessa partida, uma partida difícil, sempre é difícil aqui em Toritama, e o que ressaltar dessa partida é agora você na artilharia do campeonato. Boa noite. Boa noite, é uma partida muito difícil, né, aqui no estado, é o nosso maior rival. Que é muito jogo duro. É, saímos um para cá na frente, né? Fizemos um para cá elástico, mas permitimos que
a equipe da Aposta Ganha chegasse um empate, virasse a partida e conseguimos um empate no shootout, fomos infelizes e perdemos aí no shootout. Agora me diz uma coisa, mudando de situação, você que foi convocado para a seleção brasileira, como é que está essa expectativa dentro de si, aquele garoto Flávio que veio lutando durante muito tempo, uma passagem no Aston Villa e agora com a BetSport tendo a oportunidade de ser convocado para a seleção? Fico muito feliz pela convocação. Estou numa expectativa muito grande, minha apresentação final do mês. Trabalhar. Teve uma passagem muito boa no Aston Villa também. E tenho a agradecer ao Aston Villa, que foi de lá que eu saí e cheguei aqui. E é só agradecer a Deus. Portanto, valeu Flávio, bom descanso. A equipe da BetSport que volta a se representar durante a semana, claro, né, para fazer aquela recomposição física e também se preparar para Nordeste Cup. A equipe da Aposta Ganha, você está vendo aí na imagem, o time da Aposta Ganha ainda continua fazendo a sua rodinha após o final dessa partida. O time da Aposta Ganha que só volta a jogar agora no dia 6 de maio contra a equipe do Acesso Wi-Fi de Lagoa de Itaenga, aqui no qual a BetSport enfrentou e venceu essa partida. Você acompanhou com a gente nesta transmissão. Ainda continua sendo feita a rodinha da equipe da Aposta Ganha, tradicional rodinha após os jogos. Conseguiu uma vitória e um empate na estatística, mas sai com 2 pontos nessa partida. O grupo B, a equipe da BetSport fica com a liderança com 7 pontos. O Aposta Ganha mantém a sua vice-liderança, chega a 5, com os 2 pontos dessa disputa de shootouts. Estamos aguardando a chegada de algum jogador da equipe da Aposta Ganha. Enquanto isso, a rodinha vai sendo feita aqui na Arena AG Clube. Enquanto isso, você vai revendo novamente os gols da partida. Você vai revendo os gols desse jogo. Jogo equilibradíssimo, 5-5. Uma super partida que você acompanhou junto conosco. Você foi o grande agraciado, o nosso público. A formatação novamente de um clássico da capital e do interior, com a entrada da equipe do Aposta Ganha nessa altura dos acontecimentos. Foi assim com a VR, agora tendo a oportunidade de ser assim com a equipe do Aposta Ganha. Você vai revendo os gols do jogo, enquanto a gente está aguardando o final da rodinha da equipe do Aposta Ganha, para que algum jogador dê uma palavrinha junto conosco. Mais uma vez eu repito, a Taça Pernambuco só volta agora no dia 6 de maio. A equipe do Aposta Ganha joga em casa, aqui na Arena G Clube, contra a equipe do Acesso Wi-Fi. A BetSport ainda vai ter o local confirmado, deve ser teoricamente a Arena Ascender Sul, o horário confirmado da partida, que também vai acontecer no dia 6 de maio. Mais um jogo pela Taça Pernambuco. Tempo aprazível aqui em Toritama. Como já dissemos anteriormente, já estamos passando de um pouco mais das 10 da noite. Para você que está ligadinho com a gente aqui na F7 TV Play, galera que também acompanhou pela TV, a Bet TV FC, agradecer demais a todo mundo pelo prestígio da audiência, todo mundo pelo carinho que acompanhou essa transmissão. Gente de vários cantos e recantos do país curtindo essa super transmissão. E olha que ainda nós tivemos shootouts desperdiçados, tivemos um pênalti desperdiçado. E continua a rodinha da equipe do Aposta Ganha, para você que está conferindo aí na imagem. Vendo novamente os gols da partida, neste jogo pelo placar de 5-5 em seu tempo normal. Nos últimos segundos, já conseguiu fazer o gol de empate. Muito bem. Para você ligadinho com a gente aqui na F7 TV Play,
nós já estamos aqui ao lado do Lucas. Lucas, jogador da equipe da Aposta Ganha, que você está conferindo aí na imagem. Lucas marcou um gol no tempo normal, fez o gol que garantiu a vitória no critério de desempate no shootout. Que ressaltar desta noite para a equipe da Aposta Ganha, que sai com mais um resultado positivo e confirmando a vice-liderança do grupo. Boa noite. Boa noite, boa noite a todos. Um jogo bastante difícil, a equipe da Betport tem muita qualidade, mas o grupo da gente em nenhum momento desacreditou da partida. Corremos atrás do jogo, conseguimos virar, no finalzinho eles empataram, mas graças a Deus, para a glória do Senhor, Deus me honrou e eu pude ajudar meus companheiros fazendo gol no churralto. Vocês estavam perdendo de 4-2, conseguiram virar o jogo, levaram um empate nos últimos segundos. Como é que fica a cabeça nesse momento que você está com resultado negativo, o revés acontecendo, o final do jogo se aproximando e a cobrança pelo resultado? Como é que fica a mente do jogador nessa altura? Ah, cara, a adrenalina da gente está lá em cima. Porque futsal a gente sabe que não tem um, dois, três gols, não é resultado. Então a gente não sabia que não tinha nada a ganhar ainda. Corremos atrás e conseguimos sair e virar o placar. Mas não aconteceu aquela fatalidade, mas do jogo é normal. Próximo jogo contra o Acesso Wi-Fi de Lagoa de Itaenga. Já deu tempo de dar uma olhadinha na equipe ou vocês vão ver durante a semana? Isso aí é papel do treinador e do nosso auxiliar. Mas a gente está focado jogo após jogo. Vamos agora comemorar a nossa vitória, que a gente merece. Descansar porque tem tempo para trabalhar e pensar no Acesso Wi-Fi. Portanto, valeu demais, Lucas. Forte abraço, uma excelente noite para você, bom descanso. E assim nós vamos fechando a nossa transmissão, agradecendo a você pelo carinho, da amizade e da sua audiência. Agradecendo a Deus a oportunidade de trabalhar nesse mundo maravilhoso. Estivemos aqui na Arena G Clube acompanhando o jogo atrasado da segunda rodada. Vitória no critério de desempate, no shootout 1-0. A equipe da Aposta Ganha sai com resultado positivo. Forte abraço a todo mundo. Bom restante de noite, bom restante de semana. Todo mundo se cuidando bem. Até a próxima. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Forte abraço. Até a próxima, torcedor.